Olá a todos, neste vídeo você irá ver os animais em forma humana e musculosa. Todos os animais aqui neste vídeo são efeitos da inteligência artificial e mutações genéticas. Os animais todos encontram-se em corpos musculosos e super shapeados. Comente aí qual deles é o seu corpo e que animal tu és parecido. Subscreva, sem mentir. Subscreva.